poder das plantas para cuidar do seu cabelo e do planeta. Experimente um óleo amêndoa com 98% de ingredientes de origem natural, sem silicone, sem plástico, sem diluição e crescer. É nesse sábado, 12:30, no SCC SBT. Receita de Família. Oferecimento. Fischer. Quem tem, faz bem. Brasil Atacadista. Economia todo dia. É um jogo. Só Rexona Clinical apresenta a melhor performance antitranspirante. Agora em aerosol. 3 vezes mais proteção. Vamos pôr a prova. Livre de suor, do mau odor e situações de muito calor. Livre de suor e do mau odor e situações de muito esforço. 3 vezes mais proteção. Rexona Clinical. Não, nunca, em hipótese alguma, te abandone. Black Friday Kids. É tempo de comprar. Smart TV 50 polegadas, só R$2.499 à vista. Lava-roupas 14 quilos, apenas R$1.699 à vista. Ar-condicionado Split, só R$1.399 à vista. A prazo, pague só no ano que vem. Roupeiro 8 portas, apenas R$699 à vista. Ventilador 40 centímetros, só R$129 à vista. Black Friday Kids. É tempo de comprar. Olá, ninguém se mostra o momento em que um carro despenca de um estacionamento e por pouco não atinge pessoas em Itapema. O acidente aconteceu na manhã de hoje. Com a chegada da Black Friday, isso está acontecendo com o trabalhador.
Yeah.